bom com vocês? E no vídeo de hoje eu vou mostrar alguns produtinhos que eu usei até o final. Mas antes de começar, se inscreve no canal e deixa o like no vídeo. Então vamos lá. Na verdade eu não tenho muita coisa, porque a maioria dos produtos eu ainda estou usando. Vou mostrar pra vocês agora alguns produtinhos de pele. E o primeiro produto é esse aqui, esse gel hidratante da Neutrogena. Ele não acabou ainda, né? Tem um pouquinho só, tá no finalzinho, mas ele é muito bom. Ele é realmente oil free, não tem óleo, não deixa a pele oleosa, ele é muito sequinho. A consistência dele é assim, ó, é branquinho assim, mas quando você passa na pele, some, sabe? É tipo, é um gel, né? É um gel hidratante, então não fica oleosa a pele, absorve bastante, né? E eu uso esse produto desde que comecei a cuidar da minha pele. Faz quanto tempo? Faz meses, ó, muito tempo. E tá durando pra caramba. E eu uso bastante, eu uso todo dia, praticamente, né? E eu super aprovo esse produto aqui, gosto muito dele. Para quem tem pele oleosa, eu super indico esse produtinho aqui, que não vai deixar a sua pele mais oleosa, né? E um outro produto que eu gosto muito também, que é esse protetor solar da Renew, né, da Avon. Fator 50, né? É anti-idade, mate, anti-oleosidade. Ele não é mate, aquela coisa seca. Não é mate, 100% mate. Não fica oleosa a pele, aquela pele super oleosa, aquela coisa assim, sabe? E fica aquela pele com um viço bonito, né? Não fica nada oleoso, nada disso. E esse é o tipo de produto baratinho, não é caro, não é caríssimo. É tipo um La Roche, sabe o La Roche da vida? Que é 70, 80, 90 reais um protetor. E esse aqui é bem barato, eu acho que na faixa dos 50 e pouco. Por aí, 50 e pouco. E já tá acabando, já tá no final, só tem um pouquinho só. Mas já acabou, pra mim já acabou, né? Que eu vou usar agora esse mês, já vai acabar. E eu gostei bastante dele. E continuando a parte de pele, não vamos esquecer do nosso corpo, né? E olha só que maravilha que eu tenho aqui. Olha isso, produtinho que maravilhoso. Que é a minha paixão, que eu tô amando demais. Esse óleo trifásico aqui da Natura veio na minha wallbox. Eu vou deixar aqui um card pra vocês verem lá meu vídeo sobre a wallbox, como assinar, se vale a pena. Porque pra mim tá valendo a pena. Porque esse olhinho aqui é carinho, né? Mas vale muito a pena. E vai acabar hoje. Vou tomar banho e vai acabar hoje. Não durou nem uma semana, acho duas semanas, porque ele é muito bom, porque eu e meu marido usa, né? E nossa, ele é maravilhoso, a pele fica macia, cheirosa, sai do banho aquele cheiro gostoso, muito bom, é muito bom esse olhinho, muito bom. Eu nunca tinha usado óleo corporal, então, né? Posso estar exagerando, mas é a minha opinião, eu gostei muito. E eu super recomendo esse olhinho, pra você que nunca usou um óleo corporal e acha que vai ficar aquela coisa melada, não fica, fica sequinha, pele, macia e cheirosa. E continuando nessa parte do rosto aqui, por que não a máscara de cílios, né? Porque essa aqui é minha máscara favorita e já acabou, acabou minha máscara favorita. Gente, ela é muito boa. E essa máscara aqui da Maybelline, ela é incrível. Eu amo ela. Amo, amo essa máscara. Nenhuma outra que eu testei até agora chega aos pés dessa. Porque essa aqui dá volume, alonga, fica tudo separadinho. Eu gosto do cílio bem separadinho, com volume, alongado. Ou seja, tudo, né? E eu quero comprar mais uma. Só falta o dinheiro, né? Cadê o dinheiro? E uma máscara que chegou aos pés dessa aqui foi da Tango. Vou deixar a foto aqui pra vocês. Essa máscara, vocês já devem conhecer essa máscara. Ela é bem famosinha na internet. Ela é maravilhosa também. Muito boa, muito boa. Eu usava as duas. Quando acabava uma, usava a outra. E assim eu ia intercalando, né? Ela é muito boa e baratinha. Mais barata que essa daqui. E eu indico pra vocês também essa da Tango, que ela é muito boa. Dá um super volume assim nos cílios, sabe? Fica muito bonita. E é bem baratinha, acho que é 16, 17 reais. Acho que no máximo 20 você encontra por aí. É da Tango, acho que a da Belle Angel também tem, no Bella Femme. É tudo copia, tudo assim, imita o outro, sabe? Mas é a mesma coisa, é a mesma coisa que eu saiba, né? E um outro produtinho de maquiagem é esse corretivo aqui da Miss Lari. Esse corretivo aqui, na cor 05. E é um corretivo de cobertura média. Eu acho que eu paguei 12 reais, 13,
nele, né? Eu gosto bastante dele. Você tá procurando um corretivo bom e barato? É esse aqui. E eu não tenho muita oleira, então pra mim funciona legal. Agora, quem tem mais oleira, eu não sei se vai funcionar. Então tem que testar, né? Mas é um baratinho super aprovado. E na parte de maquiagem é só esses aqui mesmo. E agora vamos pra parte de cabelo. Quem não gosta de ficar com cabelo bonito, né? E esse condicionador aqui da Seda é o meu preferido. E esse condicionador da Seda é maravilhoso. É muito bom. Ele derrete meu cabelo no banho. E quando seca, o cabelo fica bonito, sabe? Fica sedoso. Fica maravilhoso, né? Muito bom, muito bom. Fica maravilhoso meu cabelo com ele. Quando seca, o cabelo fica bonito, sabe? Fica macio. Fica aquele aspecto macio. Fica muito bom, muito bom. E não é caro, não é caro. E você acha em qualquer farmácia, supermercado. Acho que é 12 reais. 12, 11, dependendo. Às vezes tem até promoção. E é muito bom. E essa linha da Seda aqui, desses condicionadores, tem três, né? Tem três tipos, né? Isso aqui é de hidratação máxima. E eu gosto muito dele, eu vou comprar mais com certeza. E ele é liberado para low pool também. Eu faço low pool, ele é liberadíssimo para low pool. E agora já estamos no final do vídeo. Eu nem sei se deu 10 minutos de vídeo, mas tô tentando aqui para poder dar 10 minutos de vídeo. Então vamos agora para esse produtinho aqui que é maravilhoso, lindo, maravilhoso, que eu amo, que é esse leave-in. Que é incrível, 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 maravilhoso, maravilhoso. Ele é o único leave-in que deu certo pro meu cabelo. Tô falando certo? Acho que tô falando certo. Porque não pesa meu cabelo, sabe? Não pesa meu cabelo. Meu cabelo fica super leve com ele. Ajuda a desembaraçar, sabe? O cabelo, porque o cabelo é descolorido. Então qualquer coisinha embaraça. Se eu for forçar com escova ou pente, vai arrebentar meu cabelo. Então ele ajuda a desembaraçar. O cabelo fica maravilhoso. E esse aqui já é o segundo. Eu já mostrei várias vezes aqui no canal, mas eu quero mostrar de novo pra vocês. E vale muito a pena esse produtinho aqui da Yenza. É maravilhoso. Maravilhoso. Super indico. Pode comprar, que ele é incrível. Vocês vão gostar. O preço em média dele não é caro. É uns 30 e poucos reais. 20 e poucos, 30 e poucos reais. Não é caro. Então vale muito a pena e rende pra caramba. Isso aqui já é meu segundo, né? Meu xodózinho. Amo. Não vivo sem. E o último produtinho é um body splash. É um body splash. Que na verdade não é esse, porque isso aqui tá cheio. Mas é esses body splash da Boticário. Eu joguei fora, acabei jogando fora o que eu gosto mais. Esse aqui também é muito bom. Ele é mais docinho, mais suave, né? Esse body splash. Era Boticário, é body splash de leite, né? Esses tem a vaquinha. E o body splash da Boticário que eu mais amo é o de ameixa. Não era pra ter jogado fora a embalagem. Ele é muito bom, ele é muito cheiroso, sabe? Aquele cheiro forte. Eu gosto de cheiro forte, assim, sabe? Forte, mas não é enjoativo, é um cheiro gostoso, assim, sabe? Você pode usar até mesmo como perfume, assim, pro dia a dia. Ele é muito bom, ele é muito cheiroso, muito cheiroso. Ele é um pouquinho mais caro que esse, né? Mas ele é maravilhoso. Eu queria comprar outro, porque eu... Nossa, é muito bom. Ele é muito bom. Eu super indico. Você gosta de perfume assim, um pouquinho mais forte, mas adocicado um pouquinho mais forte? Nossa, ele é maravilhoso. Amo. Vou deixar aqui as fotos. Vou deixar a foto aqui pra vocês saberem do que eu tô falando, né? E esse é o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, não esquece de deixar o like e se inscrever no canal, tá bom? E me siga no Instagram também pra vocês me acompanharem, acompanharem meu dia a dia, o que eu tô fazendo, ver lá meus stories, as postagens, dicas, tá bom? Se vocês interagirem comigo, vocês interagirem, vamos interagir, gente. Vamos interagir comigo, isso é legal, pode falar comigo. E assista meu último vídeo, assista meu último vídeo aqui no canal, tá bom? E até o próximo vídeo. Beijo!